já vai começar. Estamos aqui super animados porque temos novos itens grátis. Está faltando apenas menos de 3 horas para poder estar chegando o Ovo Jurassic. Então a gente está muito animado. E vamos falar aqui sobre a novidade de hoje, que é esse novo item, esse acessório grátis do Roblox. O Roblox fez esse acessório com um tema: celebrem ser bons uns para com os outros. E com esse item do Dia do Espírito de Amizade 2020, certifique-se de dizer a alguém como a aparência dela também ficou incrível. Então, galerinha, esse é o espírito. Então, vamos lá, galerinha, nesse espírito de solidariedade. Vamos entrar em roblox.com. O promo code é espírito2020. Clicou em resgatar. Vai aparecer a confirmação que foi para você conseguir com sucesso. Vai lá no seu... Vai estar no seu inventário. Não deixe de falar para um amiguinho quanto ele ficou lindo. Vamos manter esse espírito de solidariedade entre os amigos, ok? Não se esqueçam de se inscrever no canal. Curtam e compartilhem. Beijinho. Tchau. Até o próximo vídeo.